Olá, tudo bem? Sabia que agora você pode fazer o seu mapa astral? Eu vou deixar o link aqui na descrição ou nessa imagem aí, ó. O link do mapa astral, você vai entrar lá, vai fazer o seu pagamento e nós entraremos em contato com você para você estar criando o seu mapa astral e saber tudo da sua vida, todas as informações, passado, presente, futuro e até mesmo vidas passadas. Clica aí e vem fazer o seu mapa. A vidente Aline Grazik fez previsões novas, inéditas e revelou coisas que vai deixar a todos arrepiados. Então eu peço que vocês, né, compartilhem esse vídeo nas redes sociais e assistam até o final. Prestem atenção em tudo que a famosa vidente falou, tá? Eu vou deixar o Instagram dela aí na descrição para quem quiser acompanhar o trabalho da famosa vidente e roda esse vídeo. Live agora, então, e vamos passar algumas previsões para o Brasil e para o mundo, tá? Vou passar, na verdade, eu vou passar algumas visões, tá? Eu peguei um caderninho, que vocês sabem que eu gosto de caneta e papel. O que que a gente vai fazer de diferente agora? Eu vou anotar, né? Por quê? Por que que eu vou anotar? Porque às vezes não dá tempo da gente fazer os cortes de previsão. Então, eu vou anotar tudo aqui e vocês anotem no caderno também, tá? As previsões que eu vou passar. Que dia que é hoje? Hoje é dia 4, né? 4 de março, eu acho. Eu acho, mas perdida na data que. Hoje é dia 4, né? A partir de agora, todas as minhas previsões que eu registrar nesse caderno, eu vou registrar em cartório também, tá? Hoje é dia 5, não dia 4. Tô louca. Então, dia 5. Dia 5 do 3 de 2023, tá? Então, a gente vai para a primeira previsão que eu já tinha colocado aqui. A primeira previsão que eu tenho aqui, uma mulher loira da mídia, tá? Revelando uma traição do marido com uma pessoa famosa. Ou seja, esta pessoa. Ela vai vir revelando uma traição, tá? Mulher, então a primeira previsão. Mulher loira revelando uma traição do marido com uma pessoa famosa. Tá? Primeira. A segunda previsão, no Ceará, escreve aí. No Ceará, algo visto no céu. Algo visto no céu. Que vai encantar os moradores. Eu vou anotar tudinho aqui, que vai encantar os moradores. Então, Ceará, algo visto no céu que vai encantar os moradores. A primeira foi mulher loira revelando uma traição do marido com uma pessoa famosa. E a segunda será algo visto no céu que vai encantar os moradores, tá? Agora aqui, ó. Peraí que tá vindo as visão, tá, gente? Ó, em Pernambuco, tá? Literalmente uma. Como é que eu posso falar? Um crime, vamos botar assim, realizado. Por uma mulher e o amante. É uma mulher morena, tá? Mulher e seu amante. Então, isso em Pernambuco, tá? Pernambuco. Um crime. É realizado por uma mulher e o amante. É como se eu não consigo saber ao certo se é a mulher ou o amante, ou se é o amante e a outra pessoa. Eu tô anotando aqui, ó, tá? Eu tô anotando que por quê? Quando ocorrer, eu tenho as provas aqui, porque às vezes não dá tempo da gente. Não dá tempo da gente fazer os cortes, tá? Então anota aí. Previsão número 4. Ixi, Maria. Essa previsão tá louco. Bota aí. Uma mulher deu um político
revelando maus tratos, vindo a público. Revelando maus tratos. Previsão número 5. A cigana fala assim: Roraima, uma explosão, causando feridos. Causando feridos. Roraima, uma explosão causando feridos. Número 6. Na Bahia, haverá mais indícios de sequestro de criança, tá? Então, vocês vão ver que vai ter mais indícios de sequestros de crianças. Previsão número 7. Jesus, que horror, gente. Eu vejo um homem desencarnando, eletricutado. Eu não sei se ele trabalha ou o que ele tá fazendo, mas eu vejo ele eletricutado. Meu Jesus. Agora escreve aí, previsão 8. Signo: Câncer, Capricórnio e Gêmeos, passando por um período de muita sorte. Então, sorte em tudo, tá? Passando por um período de muita sorte. Então, Câncer, Capricórnio e Gêmeos, tá? Vai passar por um período de muita sorte. Previsão número 9. Os leoninos recebendo um valor inesperado do universo, literalmente. Me vem na cabeça, gente, uma banda de forró. Banda de forró sofrendo um acidente. Me parece, tá? Posso estar errada, que o ônibus é escuro. Ônibus escuro. Então, a previsão número 11 agora. Olha que coisa estranha, gente. Eu vou tentar explicar essa previsão. Eu vejo dois homens, enterrando um corpo. Parece que vão achar um corpo enterrado e vão descobrir que foram dois homens. Dois homens que enterraram o corpo de uma mulher, tá? Vamos botar aqui dois homens enterrando . Mas na minha cabeça me parece que já aconteceu e que vão descobrir, tá? Eu vou botar aqui descoberta. Número 12, Juliette, tá? Assumindo um relacionamento. Relacionamento, tá? Relacionamento. Número 13, uma cantora, tá vindo bem rápido, tô escrevendo rápido. Uma cantora
Uma cantora, a espiritualidade fala, uma cantora. De inicial L. Eu vejo essa cantora com a cara toda machucada, vindo à mídia. Com o rosto machucado. Vindo à mídia. Televisão 14. Olha que interessante essa previsão. Anjos. Literalmente, tá? Vamos botar assim, literalmente, né? Porque a gente não sabe usar. Literalmente sendo visto lá no interior do Paraná. Sendo visto no interior do Paraná. No interior do Paraná. Quinze. Vai acontecer algo extraordinário, gente, meu Deus do céu. Eu vejo uma mulher gestando, tá? De 5 a 6 nenenzinhos. Vou botar assim, virará notícia, tá? Virará notícia. Que legal, né, gente? Tem que vir com saúde, né? Em nome de Jesus. Previsão 16. Vejo uma bandeira. Uma bandeira sendo queimada. Só que deixa eu explicar essa previsão, tá? Sendo queimada. Agora, eu não consigo entender se essa bandeira sendo queimada, ela representa que vai acontecer alguma coisa com o país ou se realmente a bandeira vai ser queimada. Literalmente, eu não sei, tá? Vou deixar entre aspas aqui, tá? Uma bandeira sendo queimada. E 3 pontinhos reticência para quando acontecer a previsão a gente saber. Previsão 17. Eu vejo jovens em um passeio de barco ou de. Não sei se barco, de navio, de iate, não sei do que é. Eu vou botar os dois aqui, tá? Caindo no mar. Perigo. Vou botar assim, tá? Perigo. Eu vejo porque eu vejo um deles de colete laranja, um laranja vermelho, tá? Então eu vejo esse perigo. 18. Gente, tem uma influenciadora de inicial C, CA. Influenciadora de inicial. CA, tá passando por um momento difícil na saúde. CA, momento difícil na saúde. 19. Nossa, me veio uma imagem muito, muito estranha. Algo envolvendo touro. Touro, rodeio, não sei dizer. Touro, vou botar assim, touro, rodeio, perigo. Eu não sei se vai ter um desencarne ou se a pessoa vai se machucar, mas tem a ver com touro. Um rodeio, uma coisa assim, tá? Agora, esta é política de novo, tá? Vão tentar
Vamos tentar tirar. Bom, amigos, compartilhe o vídeo nas redes sociais, deixa o like de vocês aqui pro canal, pro YouTube continuar engajando o canal cada vez mais, né? Vão lá no Instagram da Shaline, link está na descrição. Um grande abraço para todos vocês e até mais. É conhecido nacionalmente e internacionalmente, inclusive já foi citado no Guinness Book, o livro dos recordes. Vidente Rodrigo Tudor, um dos maiores nomes do misticismo brasileiro. Faça já a sua consulta.